Olá, meu nome é Expedito Alves, dono do canal aqui, tá? Aproveitando aqui, inscreve-se no nosso canal, deixe seus comentários. Somos da empresa Sergitech Engenharia, tá? Tecnologia e Inovação. Aí criamos alguns produtos destinados à linha de sistemas celulares e rádio comunicação. Hoje vamos destinar a falar das nossas cargas de RF. O que é uma carga de RF? É um elemento resistivo que simula uma antena perfeita. Então fisicamente, ó, esse equipamento aqui é uma carga de RF, ela suporta até 10 watts. Ele equivale a uma antena de RF aqui, ó. Tá vendo aqui é uma antena. Só que a antena por si própria transforma energia eletromagnética né, em ondas de rádio. Em ondas magnéticas puramente, né? Só que ao ferir um rádio transmissor, de acordo com a frequência que você utiliza, a antena tem uma resposta diferente. Já a carga, ela simula uma antena perfeita. Só que ela não irradia para lugar nenhum. E como que a gente afere a potência de um transmissor de rádio, televisão, transmissor de FM? Com um equipamento desse daqui, ó. É um vatímetro de RF. Então você conecta uma parte do vatímetro no seu rádio transmissor, e a outra parte você conecta uma, antena, uma carga de RF ou antena. No caso aqui, uma carga de RF perfeita. Aí você vai conseguir medir aqui com precisão, né, ó, a potência do seu transmissor. Então a carga de RF, ela é destinada à aferição de transmissores de potências com um vatímetro. E aí você mede aqui ondas diretas e ondas refletidas. Que é estacionário, ROI, ou VSWR, depende da do linguajar técnico, né? O pessoal de telefonia celular, né, gosto mais de falar em SWR, VWR, tá? E já o pessoal de rádio comunicação é ondas refletidas, ROI, mas no geral é a mesma coisa, tá? É a potência que vai, entra na antena e vai pro ar, e a potência que bate na antena e volta de novo pro equipamento. Essa é chamada do ROI, ondas repetidas, é quando a antena não está casada perfeitamente com o transmissor, seja no comprimento, na frequência, né? Aí desse por conexão de cabo, etc. Tá bom? E para fazer essa ferição aqui, nós criamos vários equipamentos para ligar no vatímetro aqui, tá? Desde uma carga de baixa capacidade, aqui que é 5 watts, aguenta, essa aqui no caso que aguenta até picos de 50 watts, só que como ela não tem dissipador nem nada, então ideal é até 5 watts, 10 watts no máximo, tá bom? Essa aqui é com o conector ó, TNC, nós temos com BNC, UHF, macho e fêmea, BNC, N, macho e fêmea, tá bom? E SMA também, somos uma empresa de engenharia. E agora vamos fazer nossas cargas de potência. Ó. Essa daqui suporta até 50 watts. Aqui vai com conector N. Ó. N fêmea, mas temos com N macho UHF fêmea. Então, ó, uma carga portátil aqui. Que você conecta ela no wattímetro aqui e você consegue medir até 50 watts. Essa no caso aqui é do nosso cliente já. Ela suporta até 100 watts de pico aqui. Você vai dar uns 5 ou 6 minutos com 100 watts. Ela vai suportar. Ela só não aguenta mais por causa do calor. Ela não tem dissipação de calor mas até 50 watts vai tranquilo, como nós vendemos lá para 50 watts. Mas suporta picos de 100 watts. Tem para ter casos especiais até 250 watts de pico. Depende da necessidade aí e o custo, né? Ó. Bom, todo dissipador. O material aqui é aço niquelado. Conector, ó, banho de ouro interno. Aquele latão niquelado. Uma carcaça de alumínio, de alumínio tratado aqui, tá? Leopaco, é ó. Escovado, aí temos outras cargas aqui. Ó, temos essa carga aqui, que ela suporta aqui, no caso, aqui ó, 150 watts. Ela vai com a amostra de sinal, consegue aqui maior que 40 dB. Temos também com ajuste fixo de 30 dB. Então, você injeta um sinal aqui, sai 30 dB aqui para você ligar no monitor de desvio analisador de espectro. Aí no caso de modulações AM, né, baixa frequência, até 27 MHz, 30 MHz, você pode ligar no osciloscópio e medir a modulação, que seria amplitude modulada lá, tá? E aqui ó, também a mesma coisa, temos conversão N, aqui é um N fêmea, temos N macho, HF fêmea, então, essa aqui suporta até 150 watts com saída atenuada aqui, tá? Maior que 30 dB uns 40 dB de de e essa aqui também é mais robustinha é a mesma coisa você liga ela no vatímetro aqui para ter a ferição da potência ali ó no galvanômetro ali temos outra versão aqui ó que suporta até 250 watts ó tá certo que é de pico também que a dissipação é pequena aqui né mas ela já tem uma mais robusta e essa aqui é um conector n fêmea também ó, mesma característica Aí temos outra versão aqui. Vamos passar todas as nossas versões para a gente ver hoje aqui. Essa é outra versão de carga bem parecida com aquela outra que eu acabei de passar, né? Conector NFM também, ó. Essa aqui já suporta 150 watts. Tá vendo? Todos os produtos de alta qualidade desenvolvida aqui na nossa engenharia. Temos agora as mais robustas aqui, ó. Essa daqui, ó, suporta 250 watts contínuos. Mesmo esquema, ó. Conector lugar. É um N fêmea Mas temos aqui também com N macho Ou com o UHF fêmea Tá bom? Suporta 250 watts Você vê que o dissipador é bem mais encorpado, né? Ó? Bem robusto pra aguentar potência mesmo Temos a versão agora de 500 watts Que nós comercializamos aqui também, ó o Produto robusto também, ó Essa conectora é conector N fêmea Essa é suporta 500 watts A dissipação é bem maior também, tá? Tem 15 milímetros aqui, ó Chega a pesar quase 2 kg desse dissipador aqui. Super robusto. Suporta 500 watts. Temos como mostro também de sinal. Tá? Maior que 30 dB. Temos essa versão aqui, ó. Essa aqui, no caso, aqui, ó, 100 watts. Essa é com saída fixa de 30 dB. Então, independente da frequência da potência aqui, ela mantém a relação sinal de entrada 30, 30 dB fixos aqui. Qual que é a pegada também aqui? É, nós temos essa versão até 150 watts com a fixa. É unidirecional. Quer dizer, você injeta aqui e recupera aqui. Tá bom? Esse é um também maior, né? Para suportar até 150 watts aqui. Esse aqui, no caso aqui, ó, 100 watts. Atenção fixa. Temos também essa mesma característica com atenuação maior que 30 dB. Depende do, ó, da encomenda do anúncio do produto. Tá bom? Vamos mudar a carga. Temos nossas novas gerações de cargas aqui, ó. Bem, ó. 100 watts, olha que legal, temos também com saída atenuada, atenuador fixo, atenuador de marketing da DBs, esse aqui é com N fêmea, né, ó. temos a versão aqui também, ó, irmã dela lá, mesmas características daquela ali, só que agora com N macho aqui, tá bom, a gente vê aqui. Ó. N macho, e temos outras versões também aqui, de 150 watts, 100 watts, e 250 watts. Esse aqui no caso é uma carga de 250 watts. Esse aqui é um dissipador mais encorvado também para uso contínuo. Conector NFM, tem conector UHFFM ou N Macho. Essa aqui é suporta 250 watts para uso contínuo. dissipador bem mais robusto, bonito. Conclusão: somos uma empresa com mais de 9 anos de mercado, gerando empregos aqui no Brasil. Tá bom? Meu, muito obrigado aqui. Já falei um pouquinho agora da nossa antena de novo, ó. A antena aqui Dual Band, desenvolvida aqui no Brasil também, da nossa engenharia. Temos para frequências específicas. E se você chegou até aqui, meu, muito obrigado por ver nossos vídeos. Um abraço aí. Não se inscreve de se inscrever no nosso canal. E você também contribui para o desenvolvimento aqui da nossa empresa. Um abraço, meu. Muito obrigado, hein. Até a próxima aí. Estamos juntos. Valeu, hein.